Aqui quem fala é o Tio Ômega. E hoje eu vou trazer um vídeo aí que a galera pediu, falando aqui da fase feliz, beleza? Um modo novo aí que surgiu no KOF, desagradou a galera, mas que é necessário, né? Então vamos lá, como sempre, sai desse site aí de entretenimento adulto que eu tô ligado. Pega um lanche lá e vem contigo, mas um lanche rápido aí, né? Porque o vídeo hoje vai ser curtinho, vocês estão ligados aí que eu trago informação concisa aí pra dar um grau na galera mesmo. E não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar o seu joinha pra fortalecer, beleza? Que aí eu animo a fazer mais vídeo. E também se inscrever nos canais parceiros que vai estar na descrição aí do vídeo, tá? Então vamos lá. Primeiro você tem esses espaços aqui pra você plantar. Você vai clicar neles e vai plantar alguma coisa. À medida que você vai clicando, tá vendo aqui, ó? Esse primeiro terreno, ele tá com os matinhos. Então quando eu clico, ele capina. Aí eu gasto aqui o meu shovel, né? Minha pá. E o solo fica seco, você tem que brincar e regrar. Você consegue também adubar, entendeu? Isso aqui é tipo um adubo que você coloca para poder, olha lá, você reduz em 20 minutos o tempo ali da plantação. Quando você coloca uma sementinha, essa paradinha aqui vai diminuindo, quer ver? Eu vou gastar aqui tudo, tem um limite, você não consegue gastar tudo não. Ó, vai reduzindo, 1 hora e 40, 1h20, deixa eu ver se vai aparecer. Aí finalmente você consegue... 2 minutos, eu vou esperar. Coletar ali as suas paradinhas. Basicamente você vai cultivar aqui para poder trocar por comida, tá? Isso aqui, quem for bem nisso aqui vai mandar muito bem na prioridade. Pode ver aqui, ó, que a melhor comida que tem aqui é o milho, que você troca por 25 caixas de comida ali da rosa, né? Mas a batata quebra um galho, o tomate já é a comida mais fraquinha. Então basicamente você vai trocar, você vai cultivar pimenta, aí você troca 20 pimentas por um tomate, 10 por uma batata, 5 batatas por um milho e assim sucessivamente. Beleza? Então basicamente é isso, você vai cultivar a parada aqui para poder trocar por comida, para aumentar a sua prioridade. Mas, e com isso você vai subindo o nível aqui, ó, da sua casinha. Sacou? E à medida que você for subindo o nível, mente para você de variedade diferente, tá? Mas o que é o macete aqui? Se você clicar nos seus amigos, você consegue ir lá e gastar os seus recursos para poder cuidar da fazendinha deles, tá? Vou aqui no Shine, que era para ser chinês, que segundo ele era para ser chinês, que é morra em japonês. Mas ficou Shine, que é brilho, e a gente chama ele de purpurino. Ah, queria mandar um salve aí para um amigo Absinto, lá do server 4 aqui do server, o cara parceiro aí. E aí o Léo Anvik, ele tá vindo pro nosso server. Ele tava meio desanimado com a conta, ele generosamente aí cedeu a conta dele. Agora o Léo vai jogar no mesmo servidor, no mesmo clube. Tamo junto, Léo, valeu. O Absinto aí, muito obrigado aí pela disposição. Então vamos lá, galera. Que acontece? Tá vendo que aqui tá precisando do spray, de um pesticida. Você clica, você gasta do seu, sacou? Pra você cuidar, e com isso você ganhou mais 5 de experiência lá na sua paradinha, na sua casinha lá. Tá vendo que o solo aqui tá trincado? Precisa aguar. Olha lá, aguei, hidratei aqui, eu vou capinar. Tá? Você pode ir clicando várias vezes, se tiver alguma parada pra fazer. Visivelmente aqui você vê que não, né? E qual que é o macete disso aqui? Não ajude, aqui ó, toda hora nasce mato, tá vendo? Não ajude a galera que tá disputando ranking com você. Por exemplo, o barqueiro do meu clube, mas ele fica disputando comigo, top 2, top 3. Então eu não vou cuidar da fazenda dele, sacou? Nem do Reis, que é do outro clube rival, mas que disputa diretamente esse champ aqui também. Tá? Quando tem os carinha pra ajudar, aparece essa carinha verde aqui, ó. Ou esse short aqui, por exemplo, eu posso ajudar ele. Olha lá, a fazendinha dele tá toda ferrada, então eu vou... Só que com isso você gasta seu recurso. Aí depois você tem que ir lá e comprar recurso pra poder repor, entendeu? Então eu vou clicando aqui, vou cuidar bem da fazenda dele. Então os caras que estão lá atrás no ranking, com isso aí você vai selecionando melhor seus amigos lá, vai deletando a galera que tá inativa. Entendeu? E vai deixando só a galera que realmente joga como amigo aqui do jogo. Nessa hora é necessário, inclusive eu tenho que dar uma limpa aqui nos meus amigos. Ah, ômega, acabou meu recurso, o que, que eu vou fazer? Simples, você vai vir aqui e vai conseguir mais recurso. Olha lá, ó. Meu solo ali já tá desidratado. E aqui, olha lá, ó, tá vendo? Tá quase na hora de colher, ó. Olha lá, ó, já consegui colher 100 pimenta, tá vendo? Aí eu posso vir cá e plantar de novo. Dessa vez eu vou plantar tomate. Sacou?
E é assim que você vai fazer, não precisa de pesticida, tem que ficar cuidando. Quanto mais você cuida, mais você sobe o nível da sua casinha. Quando acabar, você vem aqui no workshop e compra aqui, ó. Ficou bastante. Tem um recurso aqui que você produz a rodo. Então, geralmente eu venho cá e compro 65, que aí dá 10 mil certinho. Aí eu compro 10... Eu compro... É, dá 10 mil os quebradinhos. Aí eu compro 65, que aí eu posso acelerar meus amigos, subir meu nível rápido lá da fazenda. Sem esquentar muito a cabeça com recurso, porque esse recurso aqui produz bastante, bem rápido. E Léo, seu viado. Aqui, ó. Vou produzir. Você pega firme nessa conta aí, velho. Que a conta do cara lá é top. A conta é top 20. Eu quero ver você aqui no top 10 aqui disputando rank comigo, beleza? Então em breve aí vocês vão ver o Léo no mesmo servidor que eu. A princípio vai ser a conta secundária dele. Mas, quem sabe ele anime e passa a ser a primária, né? Já que a outra dele, ele ficou muito tempo sem jogar e deu uma... Bom, então basicamente é isso. Você compra esse espaço aqui por 200 diamantes, tá? Pensar duas vezes aqui, ó. Você pode comprar e falar assim, comprar ou pensar duas vezes. Eu vou pensar melhor porque eu tô juntando diamante, igual eu falei pra vocês no outro vídeo. Mas o ideal é que você compre tudo, beleza? Porque quanto mais você comprar, mais você vai produzir. E consequentemente, mais você vai ter pra poder evoluir sua comida e tal. Essa parada aqui, do fertilizante, você consegue comprar em algum lugar aqui, eu vi também, quer ver? Eu não sei se é no store. Aqui, ó, você compra com diamante, tá vendo? Fertilizante. Então, aí é só mesmo pra queimante eu não tô. Bom, então basicamente é isso aí, vídeo rapidinho, só pra poder mostrar pra vocês o esquema da farm. E upem, galera, porque é muito importante, mas vocês têm que ficar entrando no jogo toda hora, o que é um saco, porque senão sua plantinha morre se você não cuidar direito, beleza? Então valeu, por hoje é só, fui!